No primeiro TJ Goiás deste ano, começamos falando de um assunto que se repete a cada feriado prolongado: acidentes nas rodovias goianas. A Polícia Rodoviária Estadual apresentou hoje pela manhã o balanço de como foi o ano novo. O vai e vem nas rodovias aumentaram bastante nesse fim de ano. Para reforçar a fiscalização e garantir a segurança dos motoristas e passageiros, o efetivo da Polícia Rodoviária Estadual foi aumentado em um terço. Do dia 27 de dezembro até ontem, sete pessoas perderam a vida nas rodovias goianas. Foram feitas quase 5 mil autuações. O número é grande, mas ainda pode crescer, já que a Polícia Rodoviária Estadual acredita que muitas pessoas ainda não voltaram para casa. Ao todo, foram 116 CNHs apreendidas e 76 acidentes. Mas os flagrantes e acidentes por embriaguez reduziram em comparação ao mesmo período de 2012. Nós cremos que devido à intensidade aí intensificação do policiamento, que foi aumentada aí principalmente nos postos do entorno de Goiânia, em um terço, desde o dia 22 até o dia 6, foi coibido bastante esse tipo de infração, tanto os acidentes provocados por esse tipo de infração por embriaguez, quanto o flagrante de embriaguez também.